A polícia militar prendeu um casal sob a suspeita do crime de tentativa de roubo. Segundo o boletim de ocorrência, o alvo dos dois era uma motocicleta que estava dentro de um posto de saúde. O Sávio Scarabelli está de volta com esse caso, Sávio. Um caso bastante curioso, viu, Saulo? Foi registrado nessa segunda-feira, né? Segundo a Polícia Militar, um jovem de 19 anos, ele teria simulado precisar de um atendimento médico no posto de saúde ali da cidade. Ele, então, se escondeu dentro do posto de saúde e depois procurou os fundos da unidade, né, para tentar roubar a moto de um vigia que trabalha ali no local. Ele acabou não tendo sucesso, Saulo, e aí acabou ficando bastante revoltado, depredou três carros que estavam estacionados ali no posto de saúde, e quando as pessoas chegaram ali para ver o que estava acontecendo, para tentar impedir, né, esse rapaz de cometer esse crime, ele começou a fazer ameaças de morte contra os funcionários do posto de saúde e também contra testemunhas que estavam no local. As pessoas ficaram amedrontadas, né, evitaram então ter o contato com o rapaz. Ele acabou depredando vidros de três carros, ele ainda destruiu o painel, parte dos painéis, né, dos veículos, na tentativa de fazer ligações diretas para, enfim, conseguir sair com algum dos veículos do local, mas, mais uma vez, ele não teve sucesso na sua ação criminosa. A Polícia Militar, Saulo, foi acionada, né, por uma testemunha que estava lá no local. Os militares foram até esse posto de saúde e, quando chegaram lá, encontraram, né, uma jovem de 16 anos que estaria dando apoio a esse rapaz nessa ação criminosa. Assim que ela percebeu a chegada da viatura policial, ela tentou fugir para os fundos do posto de saúde. Ela foi perseguida por um dos militares, acabou sendo detida no local. Esse rapaz de 19 anos, ele tentou também fugir, né, da abordagem policial. Inclusive, ele tentou entrar por uma mata, né, para conseguir se safar aí da polícia, mas acabou sendo alcançado por um dos policiais e foi algemado e acabou sendo preso. Acabou que esse casal não conseguiu furtar nenhum dos veículos que estava dentro do posto de saúde, foram detidos e levados para a delegacia. Saulo, volto com você.